Então, vou começar por colocar aqui o frango. Deixar isso mais para a frente. Aqui o frango. Vou picar aqui, já vou. Já moí tudo. Oh. Então, a ver aqui. Certo. Pronto, já moí. Agora vou retirar daqui. Vou retirar aqui para o prato. E já vos mostro. Começando aqui por pôr um fio de azeite. Porque este bacon não tem muita gordura, tá, mas é carne com gordura. Agora vou colocar o bacon. Deixar fritar aqui um pouco o bacon para soltar esta gordura toda. Já volto. Agora eu vou ralar um pouco, moer um pouco o bacon, porque como é paté, eu não quero que fique aos pedacinhos. Então eu vou moer aqui um pouquinho. Sim. Pronto. Então ele fica tudo triturado. Como podem ver, ó, fica tudo bem fritinho. Agora eu vou colocar aqui o frango, mentira, vou colocar aqui a cebola e o alho. Mexer aqui bem com o bacon. E agora ver aqui com essa coisinha que fica agarrada à panela, que é do bacon. Eu vou tentar tirar uma cebola. Ó, a panela já está branquinha por baixo. Ó. Já retirei o sabor do bacon. Aquela parte mais queimadinha, sabem? Fica muito bom, muito gostoso. Agora aqui vou colocar a cenoura. Aqui assim um pouquinho. Para não ficar muito rija. Para quebrar mais. Para não ficar assim muito durinha. A cenoura. Ficar mais quebradinha. Deixar aqui fritar um pouquinho. Este paté de frango é muito bom para fazer sandes para o verão, para levar para piqueniques, ou para as crianças levar para a escola, ou para comer com torradas, ou para uma entrada de algum jantar que queiram dar, um lanchinho.
sei lá, serve muita coisa. E também sei fazer o paté de atum. Também é muito gostoso. Agora aqui, vou colocar o frango. Vou bater no bem. Vamos mexer aqui assim. Aqui vou juntar a calda de pimenta para dar uma corzinha, sabe? Para não ficar o paté só muito esbranquiçado. Mexer aqui assim. O sal, eu já tinha temperado o frango, está muito bom de tempero, não vale a pena colocar mais sal. Tão bom que tá a ficar. Mexe aqui mais um pouquinho para que o frango ganhe mais sabor. Agora eu vou deixar arrefecer aqui assim um pouquinho. Eu vou deixar arrefecer aqui um pouco. Vou colocar para aqui. Assim. Vou mexer aqui. Lá de vez em quando eu vou mexer. Vou passar para uma tigela para nós colocarmos o resto dos ingredientes. Continuando, agora vou juntar o ketchup. A mostarda. O cominho. Pimenta preta e os orégãos. Vamos mexer para dar uma misturada aqui primeiro. Misturamos bem e agora vamos colocar a nossa maionese. Aqui eu tenho umas 8 colheres de maionese. Aqui fica o critério de cada um, se gosta com mais maionese ou não. Acho que vai ser o suficiente. Mexemos assim. E está pronto o nosso patê de frango com bacon. Fica muito gostoso. Limpamos aqui assim as beirinhas. Muito gostoso que fica.
ver buscar ali um bocadinho de pão. Aqui um pedacinho. Aqui um pedacinho de pão. Quem não quiser com pão, pode comer com torres, como quiserem. Isto para aqui, assim. Eu espero que gostem, não deixem de dar aí um like ou um gosto, como preferirem. Espero que façam, ficou muito bom. Muitos beijinhos para vocês todos, muita saúde. Até outra vez.